olha só, tem negócio de fogo aqui, ó, pra apagar o fogo. Será que apaga esse fogo aqui? Será? Paguei o fogo da menina. Ai, Pedrinho, eu tava comendo marshmallow aqui com fogo e você apagou meu fogo. Calma, calma, menina, fica tranquila. Eu vou achar um jeito de acender o seu fogo. Pode ficar tranquila, não fica assim não fica brava comigo. Calma, calma, calma. Eu vou ficar muito brava aqui até você conseguir acender. Tá bom. Vamos tentar achar um fósforo. Ó, achei aqui, ó, coisa legal, ó. Pronto, pronto. Fica tranquilo, ó. Pronto, vou acender o foguinho aqui. E não acende. Vai fazendo aqui, ó. Nesse aqui, ó. Vai dar certo, ó.